Pense positivo. Como desenvolver a energia potencial de sua mente. E. H. Shattuck. Capítulo 1. Relaxamento. Um instrumento de preparação. O relaxamento deveria ser uma condição tão óbvia para o pensamento sério que é possível que haja alguém que deseje saber por que lhe dou a importância de instrumento. Talvez seja óbvio, mas, se pensarmos melhor, veremos que é muito difícil conseguirmos relaxar de maneira consciente antes de começarmos a pensar sobre um problema, um programa, ordens ou instruções escritas, rascunhos de um discurso, o que quer que tenhamos em vista. É verdade que podemos nos sentar numa cadeira confortável com os papéis na mão, acender um cachimbo ou um cigarro, entre aspas, introduzindo assim uma abstração muito comum, mas inconsciente. Calçar um par de chinelos macios e considerar que estamos prontos para preparar uma crítica ou uma resenha sobre determinada matéria que exige pensamento e estudo. Essas várias ações tornaram-se hábitos porque, com o passar dos anos, percebemos que conseguíamos pensar melhor sentados numa cadeira confortável ao invés de ficarmos numa escrivaninha. E aos outros detalhes foram acrescentados porque cada um deles, ocasionalmente, forneceu uma condição mais tranquila para a concentração no trabalho a ser feito. Contudo, esse não é um programa de relaxamento feito de maneira consciente que leve a um estado de relaxamento tão descontraído quanto possível cada vez que nos sentarmos para pensar. É apenas o encontrado pela experiência própria. Dei prioridade ao relaxamento por ser bastante difícil manter a mente estável, livre de todas as distrações que provêm de um corpo irrequieto e desconfortável. Quando resolvemos considerar a contração, vemos que ela não é tão difícil como muitos acreditam, uma vez que sejam obtidas as condições exatas para essa tentativa. Relaxamento é, certamente, o primeiro ponto essencial para que qualquer tipo de concentração se realize. Aceita-se quase sempre a ideia de que uma mente relaxada supõe um corpo relaxado, mas não é tão evidente que o inverso seja verdadeiro. Um corpo relaxado está livre de pequenos movimentos musculares, dores e aflições, de tensão muscular, como se ainda estivesse pronto para a ação, e de toda a miríade de perturbações que o corpo pode infligir à mente. Quando essas perturbações se aquietam e o corpo entra em estado de paz e de calma, a mente pode relaxar com maior facilidade. Pensamos muitas vezes que estamos relaxados, mas se fizermos um exame rápido em nosso corpo, veremos que ainda existem áreas tensas e músculos que não se descontraíram corretamente. O que precisamos entender é que o relaxamento total, ou algo que se aproxime disso, não acontecerá espontaneamente.
será obtido através da prática, até que haja uma reação automática toda vez que tivermos de mergulhar em pensamentos profundos. Existem muitas induções para se obter um estado de relaxamento, entre as quais a mais simples é imaginar que somos um trapo molhado. É um bom método, mas não vai muito além disso. Existem muitos grupos que estudam ideias complementares, que iniciam suas reuniões com meditação precedida de, entre aspas, relaxamento induzido. Para isso, o líder do grupo leva os companheiros a uma viagem imaginária, descrevendo, talvez, um passeio por um belo jardim ou uma caminhada à beira de um lago tranquilo. O cenário é descrito com alguns pormenores, e cada membro do grupo segue-o com as imagens que lhe vêm à mente, completando o quadro tanto quanto lhe seja possível. O cenário pode ser assim descrito. Entre aspas. Estamos andando por um caminho de pedras ao crepúsculo. Não há vento, o ar é suave e perfumado com a fragrância das flores dos canteiros que ladeiam o caminho. Podemos ver, através da imaginação, todas as flores de que gostamos nascendo em profusão, sem intervalos entre elas, a fim de que as ervas más não possam brotar. Notamos, com alguma surpresa, que ali desabrocham flores de todas as estações. Peônias, crisântemos, jasmins, rosas, margaridas, hibiscos e muitas outras que já vimos, mas não sabemos seus nomes. O caminho nos leva a um pequeno portão de ferro, que abrimos e através dele passamos para uma trilha suave que percorre um campo de grama bem aparada. À direita, o terreno desce para um pequeno rio que vai coleando até muito longe. Mais adiante, há montanhas erguendo-se com picos nevados, sua silhueta esmaecida pela neblina azulada que forma um fundo perfeito em relação ao campo e suas árvores graciosas, ao rio sinuoso e ao verde exuberante do vale que se estende até o sopé das montanhas. Sorvemos a quietude e a paz desse cenário e logo adiante vemos um banco, ao longo do caminho de relva, convidando-nos a parar. Sentamo-nos e deixamos que a beleza mergulhe até a parte mais profunda do nosso ser. Estamos nos sentindo muitíssimo relaxados e em paz com o mundo. Não temos preocupações nem problemas e tudo resultará em benefício. Sentimos também uma confiança interior de que isso é verdade. Temos a sensação e recebemos com prazer o fluxo de energia benéfica que se espalha por aquele local secreto e deixamos que essa energia se difunda por nosso corpo, por nossa mente, por todo o nosso ser. Estamos inteiramente em paz. Esse exercício de relaxamento não dura mais que 5 minutos, o suficiente para afastar a série de aborrecimentos e frustrações de sua vida cotidiana, levando-o a atingir a paz e a tranquilidade necessárias à meditação que se segue. É um bom programa para induzir ao relaxamento, especialmente para os que acham difícil fazer um exercício desse tipo por iniciativa própria. Também é um excelente exercício introdutório para levar o grupo a formar uma unidade subjetiva. Essa é uma consideração muito importante, mas frequentemente esquecida. Há, contudo, desvantagens. Ele não se desenvolve sozinho e não atinge o corpo em todos os seus pontos. É, especificamente, um relaxamento do corpo que resulta do relaxamento da mente. Em resumo, não é suficientemente perfeito para produzir o completo relaxamento físico necessário. O segredo do relaxamento consciente é a arte de se soltar, entre aspas. Tente isso com um determinado músculo. O bíceps, por exemplo, que quase todos podem relaxar e contrair à vontade. Primeiro, contraia o músculo dobrando o antebraço.
E então, aos poucos, usando ao mesmo tempo a imaginação, retire do braço toda a energia até que ele fique relaxado sobre a mesa, incapaz de movimentar-se até que a energia seja insuflada nele por força de vontade. Isso é o que acontece quando realizamos um movimento com o músculo e inconscientemente o relaxamos. O efeito pode ser aumentado quando se faz isso conscientemente. Esse é um exemplo do que deve ser feito por todo o corpo a fim de se ter certeza de que tudo está solto, entre aspas. Pode parecer que se trata de um esforço longo e enfadonho, mas não necessariamente. Depois que tiver praticado o que foi sugerido antes, com um ou dois músculos, entre parênteses, o músculo principal da coxa, o femoral, é adequado para seguir ao bíceps. Fecha parênteses. Você terá estabelecido um método simples e só será necessário focalizar cada parte do corpo. Faça isso começando com os artérios e terminando na testa, retirando conscientemente a energia de cada músculo por vez. Nos lugares em que você souber que existem músculos, ou de uma área, se não tiver certeza. Seu percurso do corpo será mais ou menos assim, começando com os artérios de ambos os pés, passando depois para o dorso do pé, onde muitas vezes temos câimbras, para a região em torno do calcanhar, do tornozelo, daí para as canelas, para os joelhos, as coxas, entre parênteses, frente, atrás e lados. Para os músculos da cintura, do estômago, das costas, dos ombros, do pescoço, dos braços, das mãos, dos dedos, do queixo, das orelhas, dos olhos e da testa. Você pode, se quiser, acrescentar mais alguma coisa a essa lista, o que dê apenas uma indicação geral de como o, entre aspas, percurso completo é feito. Só existe um, entre aspas, olhar, focalizado em cada músculo ou área, acompanhado da instrução mental para que seja retirada toda a energia. Não há necessidade de parar enquanto estiver agindo. Deixe que o percurso se faça numa passagem lenta de movimento, sempre com o objetivo de, entre aspas, se soltar totalmente, de modo que os músculos fiquem inteiramente desprovidos de qualquer energia. Na primeira e na segunda vez, você poderá levar 3 ou 4 minutos para percorrer dos artérios à cabeça. Mas, desde que a rotina se torne familiar, serão gastos, no máximo, 1 minuto e meio. Até que o exercício comece a mostrar melhores resultados, é uma boa ideia reiniciá-lo partindo da cabeça para os pés, a fim de assegurar-se de que tudo está relaxado e livre de tensões. Mas, assim que sentir o efeito em todo o corpo, um só percurso será suficiente. Você perceberá que o processo será automático, de modo que quando se sentar para executar alguma tarefa que exija pensamento, sua mente subconsciente, aquela serva sempre disposta, a mente autônoma, que está constantemente trabalhando para manter a atividade do seu corpo, fará sua tarefa. Esse é um exercício que nos ensina a arte do relaxamento. Deve ser praticado antes de iniciarmos um processo de pensamento sobre alguma coisa, mesmo que se trate apenas de planejar as férias. Como você sabe, o corpo é um criador de hábitos. Basta repetir suficientemente alguma ação física ou mental que a mente, de forma automática, iniciará a repetição sempre que a ocasião o requerer. Você descobrirá, assim, que uma sensação de total relaxamento o envolverá quando se sentar para trabalhar. Você deve compreender que, dessa forma, dotou a mente do mais importante, ou de um dos mais importantes, entre aspas, instrumentos de preparação. Um ambiente tranquilo, livre de qualquer sensação que desvie a atenção e de outros apelos aos sentidos.
São essas reações conscientes dos sentidos que tendem a afastar o foco mental do lugar em que está afixado. Não há problema quanto à focalização, desde que haja informação que lhe dá sentido verdadeiro. O problema é sempre o de mantê-la firme. Tratarei disso mais detalhadamente no capítulo sobre... Aqui só desejo trazer à tona aquelas mensagens menores e quase sempre não observadas, através das quais os sentidos interrompem constantemente o pensamento. Precisamos, de fato, aprender a relaxar com mais frequência nossa vida diária. Observe um gato. Até mesmo na caça, quando espera para atacar o rato distraído, esse animal representa a imagem do poder concentrado e relaxado. Sempre que não houver necessidade de despender energia para andar, comer ou qualquer diversão, seu corpo certamente estará relaxado. Deveríamos aprender a ser como os gatos, desperdiçando assim menos energia. Em todas as horas do dia, os nossos músculos ficam tensos sem necessidades e fazemos movimentos desnecessários com todas as partes do corpo. Tudo isso consome energia. Utilizamos nossa energia de maneira errada. Com um pouco de prática e atenção, conseguiríamos, facilmente, adquirir o hábito de relaxar todas as partes do corpo que não são exigidas para a ação naquele momento. O tipo de exercício de relaxamento que apresentei anteriormente, neste capítulo, é um bom começo. Usado inicialmente para os momentos de concentração, torna-se logo um hábito para repelir a pressão quando a energia for desnecessária. Isso não significa que levará mais tempo para fazer os músculos se movimentarem. Pelo contrário, o refluxo da energia será mais dinâmico devido ao poder de absorção do músculo relaxado, e as instruções da mente através do cérebro serão mais eficazes, uma vez que elas serão decisões de, entre aspas, força total e não algo inexpressível. Esse é o primeiro instrumento que devemos aprender a utilizar. Sem ele, não estaremos dando oportunidade à mente. Quanto mais especializado é o instrumento, mais cuidado exige sua instalação e ajuste, bem como a escolha das ferramentas necessárias. A mente é um instrumento excepcionalmente complexo e é surpreendente que não tenhamos percebido isso. Entretanto, a maioria das pessoas não lhe dá o devido valor. Por quê? Porque ela parece funcionar satisfatoriamente sem que tenhamos de nos preocupar com as condições sob as quais esperamos que ela trabalhe. Quando opera, mesmo ao nível corriqueiro do mundo físico, entre parênteses, o que é apenas uma porção insignificante de seu grande potencial, ela tem o poder penetrante dos raios X, o poder da memória analítica e seletiva do computador. É um poder criativo que estamos apenas experimentando como uma criança ao montar seus brinquedos. Não existe, porém, palavra mágica ou qualquer método que nos capacite a liberar e utilizar o poder que está por trás de nosso pensamento, que frequentemente se apresenta disperso e mal direcionado. Trata-se de tarefa longa e paciente aprender como dar à mente as condições de que ela necessita e afastar todos os obstáculos que bloqueiam o fluxo natural da energia da mente. O que digo pode parecer um tanto teórico, mas não é. Um circuito elétrico deve ser direto, isto é, livre de resistência, a fim de permitir que o máximo de energia elétrica passe por ele. A energia mental é uma forma mais apurada de energia elétrica, sendo, portanto, obstruída mais facilmente. Uma melhoria dessas condições, por menor que seja, terá efeito significativo na quantidade de energia, disponível para a tarefa que temos em mãos. Comecemos a pensar em termos de energia e veremos que a energia mental funciona exatamente como qualquer outra. Precisamos fixar isso em nossa mente desde o princípio. Pensar é manipular a energia mental.
transformando-a em formas identificáveis, chamadas formas-pensamentos, que podem ser vistas por pessoas dotadas. Essas formas-pensamentos, no caso do ser humano comum, são vagas, mal definidas e desaparecem rapidamente. Ainda bem que, para desenvolver o poder que está latente em nossas mentes, precisamos de visão, de determinação, de fé no resultado dos nossos esforços e, acima de tudo, de tempo. Digo, ainda bem, entre aspas, porque durante esse tempo temos a oportunidade e também a necessidade de desenvolver nossas mais altas qualidades, de forma que, aos poucos, possamos modificar nossas reações para com o próximo e para com a humanidade em geral, passando da atitude exclusivista do, entre aspas, eu estou muito bem, para outra que traz em si o amor e o interesse pelos outros. Esse é o resultado da expansão vertical da mente a que já me referi. Nas expansões graduais que estão diante de nós, a mente vai se tornando cada vez mais abrangente, inclusive em relação a conceitos que atualmente desconhecemos e em relação a pessoas que anteriormente havíamos excluído do nosso amor. Essa expansão vertical irá assegurar o uso de nossos poderes mentais elevados para o bem geral e não para atingir nossas próprias metas. Esse aprendizado, a compreensão da fraternidade essencial e da unidade da raça humana, é de toda a criação. É um processo que deverá prosseguir com a eliminação gradativa dos obstáculos em relação à clareza do pensamento. Esse é o assunto desse livro. O relaxamento total do corpo e da mente é o principal objetivo, mas não fique decepcionado se ele não for completo. Ele nunca será alcançado enquanto a mente não deixar para trás toda associação com fenômenos físicos e tornar-se consciente dos planos mentais superiores. Cada passo que nos aproxima do relaxamento total dá à mente muito maior disposição para cuidar do que lhe diz respeito, sem se distrair com os pedidos de atenção que se tornaram habituais e são constantemente alimentados pela insistência dos sentidos que desejam dar prioridade às informações vindas do mundo dos fenômenos. Estamos no estágio intermediário em que o conflito entre o essencial para o desenvolvimento espiritual e mental e o essencial para o desenvolvimento intelectual revela-se como uma dicotomia da nossa natureza em expansão. Isso aconteceu anteriormente quando todos esses processos que agora são realizados sem conhecimento consciente da nossa mente autônoma eram a principal ocupação da atividade consciente, mas foram, aos poucos, deixados aos cuidados do subconsciente. Isso ocorreu quando o intelecto estava começando a tomar conhecimento de outros aspectos do ambiente que hoje chamamos mental. A fim de que fosse possível dar atenção a esses aspectos, foi necessário que a atividade consciente anterior fosse relegada a uma posição inferior. A mente humana está situada nesse estimulante estágio de desenvolvimento, em que começa a responder aos chamados da mente superior, e uma riqueza de contatos se abre diante dela. Isso significa, forçosamente, que os contatos físicos, antes importantes, devem assumir a posição secundária. Podemos observar que isso acontece em muitos relatos, pessoas cujas habilidades mentais chegam a atingir um estágio assombroso. Esse reconhecimento de que a mente deve receber as condições adequadas para poder esse processo de expansão é compreendido e será tratado de maneira consciente. Por enquanto é isso, pessoal. Fim do tema 1. Muito obrigado, gente.